essa meta, né? Eu não tenho retorno. Eu não me. Eu não... Opa! E aí? Beleza? Ah, não, nem fudendo. Não. Eu desisto. Nem fudendo, ele deixou cair a roupa. Olha lá, tá chutando a própria roupa. Eu desisto. É você, eu desisto? Eu não tô zoando, eu desisto mesmo. O que ele tá fazendo aqui? Eu desisto. Não, o cara tá de sacanagem. Mano, ele tá. Olha a roupa dele, ele tá vestido igual o Wally. Eu desisto, eu não tô zoando. É ele. Nem fudendo. Esse cara é doido. Ele tá me seguindo, chat. Cara, eu acho que é a quarta live que ele aparece. Ele tá vestido igual o Wally. Ele virou um easter egg da live. Não é possível, mano. Esse cara vai me dar uma facada, velho. Eu tenho quase certeza. Eu acho que é a quinta live que ele aparece do nada.